I expected. I don't know what I expected. but it's just very like... Okay, what do you think about Brazil? What do you thought in your mind? No, I just mean I'm getting like really like German, like the shutters are on the houses, like... Como é que é, meu people? We back at it again com mais um vídeo celebrando os 100 mil subscritores, a placa de 100 mil. We're celebrating the 100k plaque. You know the deal. Celebration is me at 10,000 on Instagram. Let's get it! Sigam a gringa, sigam a mim, Deso Govaro, no Instagram. A pedido de muitas famílias, estamos aqui para reagir às 10 cidades mais bonitas do Brasil. E a cidade que não calhar, não fiquem ciumentos porque... A culpa não é minha, não fui eu que fiz o vídeo, mas tem várias cidades aqui no Brasil que eu quero reagir com a gringa e quero que ela também veja e que eu também veja porque é um aprendizado para mim e para a gringa. Sem mais demoras, let's get it. 10 cities. Yeah, 10. Okay, that's a little bit hard. Yes, okay. Ok, patrimônio da humanidade. Primeira capital de Goiás. This is Goiás. I don't know where is it. San Antri. Nine. That looks nice. Ooh. Okay, Brazil. Brazil's producing. Mano, o Brasil é diferente, fundado por Dom Pedro. Oh, this is actually the city that was formed by the... See the Dom Pedro, the one I told you that he emigrated to Brazil because he couldn't... Oh, okay, yeah, because it looks quite like Germany. Like... Looks quite Portuguese, actually. Oh, okay. Não se parece, parece um bocado de Portugal. Quem já esteve em Portugal sabe o que eu estou falando. Mas, tá bom, vocês que não gostam assim do Brasil, dos portugueses, se parece a Portugal. So the normal temperature is 19 degrees. Woof! That's like 2 degrees here right now. Oh, this is so beautiful. Oh, that looks so amazing. It's so beautiful. Oito Campos de Jordão. Jordão. Oh. Mais alto município do Brasil. So this is the tallest district in Brazil. Yeah, see, that reminds me of like Germany. Yeah, that's kind of actually. Maybe it's a German town. This is all in Brazil. Yeah. Me, the place is huge. The Brazil, mano, Brazil é muito grande, ali. We only seen photos as well. I would love to watch videos and stuff. Yeah, to see footage. Salvador. This is Bahia. Remember Salvador da Bahia? Yeah. So this is Bahia. Salvador da Bahia, mano. Oh, tão lindo. Oh, look at that photo. Oh, no. The colors. All the colors and shit. Mano, tão bonito, mano. Oh, ok. Maybe, acho que vamos para Bahia. I think we're going to Bahia. Looks amazing. São João del Rei. Very historic. It's very historic. Muito histórico. Muito. You see the... I think they obviously have all the tourists. Yeah, they obviously, Brazil. Yeah. Vê o renascimento. Do you see the, like, how'd you say Gothic and the other style? Gothic? Yeah. On the... Like on, posh? Like, this is probably... I don't know the actually the style. Oh, but, like royal. Yeah. Yeah, I don't know how to say in English. Mas estou a falar do renascimento e do Gothic. What were you gonna say? Renascimento. Oh, right. Reborn. That's like historic style. Of how they used to do the... Yeah, it's not royal, but I know what you mean. Yeah, I know what you mean. Yeah. I get it. You done in history, probably. Yeah. Mano, vou perguntar aqui a vocês. Eu tô falando do renascimento, do gótico, de... Assim, o tipo de construção das igrejas antigamente. Yeah, é isso que eu tô falando. Diamantina. Do you know my mom calls me? Your mom is so cute.
Imagina chilling there. A gringa tá falando, imagina nós chilando. Chilamos aí. Estamos descansados aí com uma câmera e um coquetel na mão. Patrimônio da humanidade. Just enjoying the vibes. Like being a Grana, Judas, gramado. You know what I mean? Gramado, yeah, I know what you're saying. I like to be a Judas. Me. There is so many cities that we don't know where we're going. I know. Tem tanta cidade que a gente não sabe pra onde vai, mano. Like, we need to, like, decide where to go because there's so many places. A grande está a dizer que a gente tem que decidir pra onde é que nós vamos porque é muito, muita cidade. Eu sei que esse vídeo é de 2017. Vocês têm que me atualizar então. Têm que mandar quais são os melhores vídeos. Oh my god, this is beautiful. Eu não tinha certeza, mano. Eu juro que eu juro que eu não tinha. It's not what I expected. I don't know what I expected. No, but it's just very like. Okay, what do you think about Brazil? What do you thought in your mind? No, I just mean like some. Like I'm getting like really like German, like the shutters are on the houses, like. Formulate your thoughts. A gringa tá falando que não era o que ela imaginava do Brasil. Ela imaginava como. Yeah, it's very historical. É muito, tem muitas cidades históricas. Quando você pensa do Brasil, ela está dizendo que quando ela pensava no Brasil, que era só favela e a capital, não é, que é Brasília. Mas Rio de Janeiro, ela está falando de Rio de Janeiro e São Paulo. Ela está falando também da foto da Copa do Mundo, que era um miúdo na favela e depois tinha a parte rica. É isso que ela imagina. Yeah, I know what you're saying. I'm just listening to them because I don't want to do any captions today. Capitão mais antiga do estado. Wow. Man, this is beautiful. The pics, though. Mano, eu não estava nada à espera também, mano. Porque eu conheço assim, tipo, a minha mãe teve no Brasil, mas. Mano, diferente do que eu tava. Não, I really want to go to Brazil. Oh my god. That's mad. Mano, o Brasil é muito grande, mano. The water's so clear as well. See what I'm saying? It reminds me like. O Brasil é enorme, mano. Que espetáculo, mano. Que espetáculo de cidades, mano. Muito lindo. So beautiful, like. Not even trying to like gas Brazil up, bro. It's got nice buildings, isn't it? It looks very clean, like. A gringa tá dizendo que tá muito limpo, mano. Tá muito bonito, mano. Mano, eu também tô. Agora Rio de Janeiro. Number one city, Rio de Janeiro. Oh my god. Definitely there, obviously. Capital. São Paulo. This is not the capital. The capital is Brasília. But Rio de Janeiro is the, like, a lot big. Yeah, the cup is confusing. Please. It's confusing, I know. So what's Rio de Janeiro? Just a city? Rio de Janeiro is a city, so imagine Glasgow. Like beach holding, it's like so. Glasgow. Oh, yeah, yeah, so. Mago teleférico! Nah, well, a gente precisa de ir, mano. Oh, mano. Cool. A gringa tá falando, Covid, vai embora. Mano, sem palavras, mano. O vídeo pode ser antigo, mas as imagens são bonitas. It's got good music to vibe on to. To be fair, the video is old, but the images are still beautiful. Yeah. It's 2017, the video. Oh, it's only 3 years. Yeah. It's not that old.
o maior destino turístico internacional do Brasil. Rio de Janeiro! This is the most... Oh, this is the slums that yeah. you see? See? Over there is in São Paulo. It's like so Bel... Bel- oh. Yeah, don't get it twisted. I told you, there is a beautiful part and then there is a... But... What do you think? Are we going to Brazil when? Yes, sir. Quando é que nós vamos? Tomorrow. Tomorrow. We're not going to Brazil tomorrow. Be honest. Nah. It's like, the first country after... Not even your country. Portugal first. Brazil first. Portugal then primeiro. Portugal. Brazil depois. After COVID. Hopefully next depois. Summer. Next summer. Próximo summer. Muito obrigado por verem esse vídeo conosco. Nós estamos tão surpreendidos. Eu estou tão surpreendido quanto a gringa, mano. Eu não sabia que o Brasil tinha tanto país, so many, tanta cidade histórica. Brazil, ah, there is so many. Really? Quantas cidades tem no Brasil, mano? Vocês digam aí no comentário, mano. Que nós vamos estar aqui. Someone said, alguém disse que demoraria, mano, uns 7 meses. Já tem. Someone said it was gonna take like 7 months or something. I don't know. Mas você sabe, se inscreva no canal, deixa o like, deixa aquela joinha e põe um sininho para saber que nós estamos dropando os vídeos. Muito obrigado por ver esse vídeo conosco e go follow la gringa, go follow me. Até se eu covar. Let's get it.